Olá, tudo bem? Eu sou Fábio Lima e eu quero te fazer um convite muito especial. Eu acabei de lançar um aplicativo incrível de meditação e ele se chama Medite em Casa. Nele você vai encontrar centenas de meditações com qualidade premium de áudio. Ele está disponível tanto para celulares Android como para celulares iOS. Eu vou deixar os links aqui na descrição para que você possa baixar e conhecer o aplicativo, tá bom? Eu te aguardo lá. Olá, meu nome é Fábio Lima e eu quero que você seja muito bem-vinda, eu quero que você seja muito bem-vindo. Vamos começar. Sente-se numa postura confortável. E nesse local tranquilo em que está, feche os olhos. Para que não se sinta só, imagine que estou aí do seu lado, praticando essa meditação, junto de você. Se for necessário, faça ajustes em sua postura, alongue-se e logo em seguida mantenha-se em silêncio. Mantenha-se em silêncio. Em silêncio. Observe o que acontece dentro e fora de si mesmo. Inspire e expire lentamente. Descanse nessa postura em que está. Crie uma profunda conexão com a minha voz, com esse ambiente em que se encontra. E de coração aberto, permita que essa prática flua. Não questione, não crie resistências. Afinal de contas, esse é um momento só seu. Utilize a meditação como um barco que te levará até a outra margem da vida, num espaço de consciência mais elevada e livre de apegos. Quando chegar à outra margem, abandone o barco. Abandone a meditação para seguir em frente. Deixe para trás os artifícios e ferramentas que lhe ajudaram nessa jornada, nessa travessia,
encontre na outra margem o silêncio e faça dele a sua morada. Transforme-se num oásis de paz. Se permitir que sua consciência se expanda, se amplie através da não-ação, notará que ela lhe conduzirá de volta para si mesmo. Encontre-se na ausência de estímulos, nos espaços luminosos que vão surgindo entre seus pensamentos. Descanse na singela percepção das pulsações de seu coração. Descanse no ir e vir de sua respiração. Descanse ao não desejar algo, pelo menos por alguns instantes. Se distancie da pressa ordinária do rebanho humano. Faça do silêncio a sua verdadeira morada. Você está tranquilo e sereno. Sinta-se bem, da cabeça aos pés. Viva esse novo dia com leveza, na ausência de seus interesses. Regozije-se por estar aqui, observando tudo com plena atenção, voltando ao seu estado meditativo natural, original. Permaneça em silêncio por alguns minutos, até que eu volte a falar com você, para finalizarmos a sua prática.
muito bem, com movimentos leves, tranquilos. Volte a tomar consciência do ambiente em que está e no seu tempo. Abra os olhos. Eu deixo aqui um beijo grande no seu coração e espero lhe encontrar na sua próxima meditação.